Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Estamos hoje aqui recebendo arquitetos do Decor, né, arquitetos da área de ambientação, para conhecer nosso novo showroom, em que a gente está hoje elaborando uma reinauguração, tá, com um formato mais antenado, mais sintonizado, onde a gente destaca os diferenciais da marca SCA, tá, que é consolidada no mercado como uma marca de referência, onde a gente sempre busca tendências internacionais e europeias. Hoje a gente tem o maior orgulho de representar a marca no Recife, né? E estamos atuando há 9 anos aqui em Recife, com muito orgulho, tá? E muito carinho. Espero que vocês venham conhecer a nossa loja e gostem, porque foi tudo feito com muito esforço e muito amor. Who knows why it's gotta be this way? Carina Pontessotto, marketing da indústria SCA. Como vocês puderam conferir, a SCA é muito mais do que uma marca de planejados. É uma marca de design que oferece soluções diferenciadas e personalizadas aqui em Recife. E para você que não pode vir ao evento, fica o convite para conhecer o showroom e conferir de perto esses diferenciais aqui na SCA Recife, Boa Viagem, na Avenida Conselheiro Aguiar, e aguardem que 2017 está repleto de novidades para você.